Policiais militares encontraram mais de 200 quilos de drogas enterrados debaixo de um galinheiro, em Colombo, na região metropolitana de Curitiba. Eram 150 quilos de maconha, 35 de crack e 22 de cocaína. Também foram apreendidos R$ 47 mil, reais, duas espingardas, um radiotransmissor e uma pistola. O caseiro disse que ganhava R$ 1.500 por mês para esconder a droga. Ele e um traficante foram presos.